viajantes, eu sou a Thali, bem-vindos ao meu canal e hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma capa de mala parecida com essa aqui. Essa capa aqui eu comprei no aeroporto de Guarulhos e paguei R$120 nela. O legal dessas capas é que ela protege a sua mala e ainda identifica quando tá vindo assim na esteira da bagagem, você já vê de longe pela estampa que é a sua mala. Mas como eu viajo bastante, eu tenho várias malas, fica um pouco caro comprar várias capas. Então eu vou ensinar vocês a fazerem hoje uma capa com apenas R$10. Vamos lá? E a mala que eu vou fazer a capa é essa mala aqui, com tamanho G. Uma mala bem antiga já, mas bem resistente. E eu vou fazer a capa para ela, para poder identificar melhor na esteira e também para proteger e manter ela sempre limpa. Os materiais que vamos usar para fazer a nossa capa são bem simples. Precisaremos de uma saia. Essa saia aqui eu comprei naquelas lojas tipo de R$10 que toda a cidade tem. Paguei R$10 nela, mas às vezes você já tem uma em casa que queira usar ou uma camiseta grande. Eu escolhi essa aqui porque eu gosto muito de rosa e vai chamar atenção na minha mala. Vamos precisar de tesoura, um pedaço de elástico. Às vezes você já tem em casa que tirou de alguma roupa. E fio e agulha. Vamos começar vestindo a saia na mala. Se você decidiu fazer com uma camiseta, você primeiro corta as mangas da camiseta e o local onde estavam as mangas você costura para fechar e aí veste a mala. Depois de vestir a mala, vamos cortar um pouco do excesso que sobrou aqui embaixo. Eu usei mais ou menos a medida de 3 dedos, porque precisa sobrar um espaço para colocar o elástico. Depois que você mediu, assim está bem certinho a sua mala. Vamos colocar o elástico, a barrinha aqui. Eu vou costurar já com o elástico aqui dentro para ficar mais fácil. Depois de fazer a barra em todo o tecido, vamos costurar o elástico em uma das pontas, impedindo assim que ele se solte na hora que a gente puxar para franzir. Depois de costurar uma das pontas do elástico, você vai franzir com cuidado a sua capa de mala. Você tem que deixar num tamanho que consiga vestir a mala e que ela fique bem firme embaixo e não tenha perigo de se soltar durante a sua viagem ou durante o manuseio no aeroporto. Tome cuidado para não deixar muito apertado o elástico, senão depois você não vai conseguir tirar e nem vestir novamente a sua mala. Vamos finalizar essa parte de baixo costurando as duas pontas do elástico e dando o acabamento final. Agora vamos para a parte de cima da capa. Nessa saia já tem a barra pronta e um elástico, mas como o elástico foi costurado com a própria saia, então eu não consigo franzir. Eu cortei um pedacinho do tecido, como vocês podem ver, e vou passar o elástico por dentro com um alfinete, para fazer a mesma coisa aqui embaixo, dar o acabamento franzido. Se você está fazendo com uma camiseta, a gola geralmente é pequena e talvez você nem precise fazer esse franzido. Música
procure fazer um bom acabamento, escondendo todos os fios e elásticos. Na parte de cima, certifique-se também que terá espaço suficiente para tirar o puxador da mala. Olha que linda que ficou, olha a diferença da mala. Aqui do lado tem aquele puxador que eu nunca uso. Se você usa, dá pra cortar e costurar a mão também aquela parte ou colocar o elástico. Aqui em cima, a parte do elástico, dá um acabamento bem feito. E aqui embaixo ficou assim, eu encaixei essa parte aqui pra não sair a capa. A rodinha não vai enroscar e... ficou bem certinha. Eu deixei a capa um pouquinho maior para quando eu usar aquela outra mala azul que é maior, vai dar para servir nela também. Essa capa pode ser feita em todos os tamanhos de mala. Se você for fazendo uma mala pequena de bordo, você pode usar uma fruinha de travesseiro que tem uma estampa legal, ou até uma camiseta daquela banda que você gosta, é só usar a criatividade. Deixe o seu like, se inscreva no canal e deixe seu comentário se você gostou do vídeo. Até a próxima!